Pessoal, está começando o programa Dá Notícias e hoje nós vamos entrevistar duas baianas lindíssimas. Elas foram para São Paulo muito cedo cantar e primeiramente ficaram conhecidas como as Pirralhas do Frank Aguiar. Depois vieram para Fortaleza e ingressaram no projeto Forró do Moído. De lá para cá, muito sucesso. Elas cresceram e se tornaram as rainhas da balada. Eu estou falando de Simone e Simária, as coleguinhas. Oh, tudo bem? Ela é desenrolada. A bicha tem poder, né? Ficou de louco. Gente, estou muito feliz de estar aqui na casa de vocês. Gente, babado, tá? Na casa delas, hein? Muito feliz de poder estar aqui entrevistando vocês, que agora são top, né? Sucesso. Como é que tá essa experiência do clipe fazendo o maior sucesso? Pet, muito feliz, né? A gente fica muito feliz com o resultado dos nossos trabalhos. É incrível como os fãs são fiéis e seguem e ficam na internet votando e vendo as coisas que a gente posta e tal. Né? A gente tem um make-offzinho que não é oficial, mas de Eu Te Esperarei, que agora deve ter 4 meses, já está chegando a quase 1 milhão de acessos no YouTube. Né? E tem agora Rainhas da Balada, que já tem... Hoje tem 6 dias, vai fazer 7, se não me engano. E são 60 mil acessos em 7 dias. Então são 10 mil praticamente por dia. Então é muito bacana de ver que a galera curte o nosso trabalho, que os fãs divulgam, que o pessoal vai pra casa e baixa pro celular pra ficar vendo a gente cantando. É muito bacana ver esse carinho. Me diga uma coisa, esse daí já é qual o volume CD já? 3. Terceiro CD de vocês e já tá nesse sucesso todo. Show o mês inteiro, né, gente? Como é que vocês aguentam? É, Beth, 20 shows, né, Simone? Não, acho que 23. Que bom. Uma completa. Obrigado. Eu sei que a gente vai terça-feira à noite, volta na segunda-feira da semana que vem. Aí viaja na outra noite. Aí viaja de novo na terça-noite, volta na segunda que vem. E é assim, todo dia, show. Nossa, é. E como é que a voz aguenta? Se não paga essas coisas, adornos, essas coisas, mulher. Me diga uma coisa, e como é que a voz consegue? O que é que vocês fazem pra voz conseguir fazer tantos shows? Porque é muito puxado. A Simara já perdeu a voz, né? Já, né? A Simara, ela acho que tá até com calo nas cordas vocais. Nossa, muito. Tem que ter um acompanhamento. E aí ela agora vai ter que começar a viajar com a... Como é o nome da mulher? Tô fazendo fono, né? Fonoaudióloga, né? Falando da mulher. Ela disse assim, mulher, ela tem que contratar a mulher aí, porque o negócio tá sério. Pois é, doutora Fabiola. Eu tinha que pagar, ela disse, não é a banda, porque eu fui cantando na banda que eu tive casa. Então a banda tem que pagar. Aí tem que falar com o patrão, quem é o patrão? Nós duas. Então. Tem que rachar. Mas é uma coisa pra banda, né? Por exemplo, a Simone é muito forte, ela é muito... É difícil alguma coisa derrubar a Simone. Eu já sou mais moça. Calejada, é? Eu fico com o estômago ferrado, minha voz acaba. Mas eu acho que é porque também, Beth, essa parte burocrática da banda, eu tô muito sempre envolvida. Então você acaba se estressando mais, é mais complicado pra você. E eu sou aquela pessoa muito ativa, eu resolvo tudo, eu vou pra... Hoje é que eu tô aprendendo a delegar funções e a dizer às pessoas que trabalham pra gente pra fazerem as coisas. Graças a Deus, a gente tem um excelente produtor, que é o Rony, que é o cara que cuida da banda, que é o cara que vai lá no palco ver se a luz tá direito, se o palco tá de acordo, se o camarim funciona do jeito que a gente pediu e tal. Mas assim, eu precisava de uns 50 Rony, eu só tenho um. Olha, com certeza, delegar funções é a melhor maneira de você não se estressar tanto, e aí tem meu irmão, né, também, que ajuda a gente nessa parte pra saber se o dinheiro entrou na conta, se a galera foi registrada direitinho. Tem um advogado, a gente tem advogado, a gente tem 2 contadores, né, um escritório de contadores. É dinheiro demais, tem que ter 2 contadores. Mas é porque é o escritório, na verdade, são muita gente. Então é bom que eles trabalhem vários setores. O advogado também é um escritório que tem pra todos os setores, pra casamento, ou pra... Então assim, se você precisar de qualquer assunto, eles resolvem pra você. Legal, quer dizer que você delega funções... A Simone delega tudo, né? Só canta e namora. E concorda comigo. E concorda. Quem é que manda na história? Sempre você, Simara? Ou de vez em quando ela diz... Beth, eu tenho esse poder. Tem, né? De decidir o que eu quiser. Mas ela sabe que eu sou muito coerente. Eu tô sempre passando tudo pra ela. Ela diz, não quero saber. Eu digo,
Mas você tem que saber. Com certeza. Porque você é minha sócia, né? Me canta comigo, é minha parceira, então você tem que saber. Sabe de quanto entrou na banda, quanto saiu, quais as pessoas foram contratadas, como a gente tem que agir, como a gente não tem, né? Se vai mandar fazer CD, já fizemos quantos CDs? Simone, olha, fizemos 300 mil CDs, mas estão precisando de mais tanto para tanto. Aí ela disse, e a banda tá podendo pagar? Eu disse, tá. Então, pode fazer, então fazer. Sabe nem quanto tá entrando e quanto tá saindo, quer saber se tá entrando. Esse negócio que inventaram de dar CD de graça, vai tanto dinheiro da gente embora. Olha. Eu já tinha comprado uns 4 apartamentos, tanto da CD. É verdade. Mas só funciona assim, né, gente? É, né? Mas se não der CD, é complicado, porque o negócio não anda, não, viu? É verdade. Tem que ser desse jeito. Agora me diga uma coisa. Antes, vamos recapitular. Falar do passado às vezes não é tão bom, mas é importante, né? É, quando vocês saíram da Bahia, qual era o nome da cidade que vocês nasceram lá? Uibaí, perto de você. Uibaí. Aí vocês foram para São Paulo e ficaram conhecidas como as Pirralhas, né? Sim. Fazendo back com o Frank. Como é que foi essa experiência? E o que é que essa experiência trouxe de bom para vocês hoje? Assim, o que a gente sempre comenta uma com a outra é que com o Frank nós aprendemos a tratar muito bem os fãs. Né? Essa questão de estar no nosso camarim e atender 30, 40 pessoas por dia, ou até mais, depende do show, se tem outro na noite ou não. Então, esse carisma, a gente, ali naquela escola ali com ele, rodando o Brasil inteiro, nós vimos isso e hoje a gente faz na nossa banda. E a outra parte eu não posso contar. Vocês gravaram. Mas é bom. Vocês gravaram um clipe com eles ano passado, se não me engano. Foi o DVD dele, Beth. O DVD, vocês participaram. Inclusive, ele até cantou uma música de vocês. Foi, tá com medo de amar. No DVD, né? Bem, canta um pedacinho aí da música. Vamos cantar também, né? Tá com medo de amar. Pra trabalhar, né? Tô cantando pelo nariz. Tá com medo do amor. E aí? Deixa a página virar. Deixa o coração em flor se abrir, tá beijando a minha boca, tirando a roupa, como se fosse a primeira vez. Linda demais. Quando você canta essa música, eu só me lembro do Binha Cardoso. Amiga Binha, você está bem? Oh, é amor de grana. Eu, assim, acompanhei, né, vocês no Forró do Moído. E eu vi o carinho que você tinha pelo Binha. Binha tá era recíproco, tudo, né? Aniversário meu, aniversário de Simone, casamento nosso, aniversário da Giovana, que passou, ele tava com a família dele, porque a gente ama eles muito, assim. Sim. Inclusive, a semana passada, eu passei a semana todinha pensando nele. Falei, meu Deus, tenho que ligar pro Binha pra saber se o Binha tá bem, se tá precisando de alguma coisa. E eu esqueci, não é que eu esqueci de ligar, é porque tanta coisa, Beth, pra fazer, tanta coisa pessoal minha, que eu acabei me ligando, mas... Essa semana eu vou ver se eu ligo pra ele antes de viajar. É muito bom manter esses laços, né? É. Eu também mantenho ainda laços com as pessoas que trabalharam comigo no Mastruz. Isso é muito bom, porque é uma bola. Então, uma hora ou outra você vai se encontrar com aquela pessoa. Então, muito bacana manter essa política da boa vizinhança, né? É. E esse carinho. Na verdade, vocês realmente é um carinho que eu vejo. E como é que foi a passagem pelo Moído, né? O Moído realmente foi quem... Pá, projetou vocês. Eu nunca me esqueço, assistindo um programa na TV à noite, vocês duas ao lado do André Camurça e ele falando: olha, agora nós estamos lançando esse produto que é o Forró do Moído, as meninas e tal estão aqui. Pá. E assim, venho acompanhando desde então, né? Como é que foi pra vocês assim, a experiência do Forró do Moído? Rapaz, foi uma experiência de muito aprendizado, Beth. A gente teve muitas coisas boas, mas teve muitas coisas duras também. Não era fácil trabalhar ali. Porque quando você trabalha com os outros, você tem que fazer o que os outros querem. Né? Então a gente não tinha... Tinha 40, quase 40 shows no mês. Férias era muito pouco. Era difícil você conseguir férias. Né? Você ganhava ali um salário. Depois passou a ganhar uma porcentagem. E aí chegou um momento que a gente estava muito cansada. E a gente tomou a decisão de partir para a carreira solo. Mas foi super duro tomar essa decisão. Porque a gente ganhava nosso dinheiro. Né, já tava, assim, tudo que nós não tivemos na vida, o Forró do Moído nos deu. Eu digo de bens, né, porque as outras coisas, graças a Deus, a gente sempre teve a família do lado e sempre fomos abençoadas com isso. Mas, assim, parte de financeira, de dinheiro, de ter casa boa, de ter as coisas, a gente não teve. Então, a parte do Forró do Moído foi que a gente teve. E a gente soube fazer direitinho. Mas quem deu essa casa para as coleguinhas? Esse apartamento gente, novo. Pense numa casa linda, viu? Com os adornos. Os adornos, lindos. Eu tô pagando, eu tô feliz. Pois é. Lindo demais. Muito bacana, assim. Então, o nosso projeto solo, depois do Forró do Moído, que a gente sofreu um bocado e
e chorou um bocado. E teve coisas boas também, que a gente via as pessoas cantando as nossas músicas. Uhum. Então, aquele sonho que a gente tinha de um dia fazer sucesso foi um fórum que aconteceu, de ver o povo louco, enlouquecido. E hoje, graças a Deus, não é diferente. As pessoas continuam nos seguindo. Os fãs continuam na porta do camarim, chorando, pedindo pelo amor de Deus para entrar. A música é uma das mais tocadas. É, né? A gente está muito feliz, muito bem. O forró está num momento super difícil. Né? Ferraram com o forró. E graças a Deus a nossa agenda está lotada. Não vou dizer quem ferrou com o forró, mas ferraram com o forró. E eu tava falando isso hoje lá na Social Music, que é a empresa que representa a gente. Eu fui lá numa reunião, tu vê, a Simone foi. Aí a gente tava falando. Ela é sua você é representante dela, entendeu? Assessora. De Deus na Terra. Então. E aí a gente tava falando, o Robertão, o Xuxa e o Paulinho Ragazzo tava lá, que tava, que vem de a gente falando. A gente tem que agradecer muito a Deus. E a gente tá num momento dificílimo como esse. Que hoje em dia, ou você bota 50 bandas junto, ou ninguém entra mais numa festa. Deram essa mania de botar, de dar cortesia pro povo. O povo só quer saber de entrar com cortesia em festa. Não é todo mundo que paga. Você tá entendendo? Pra entrar numa festa. Então o forró sofreu muito com essa coisa errada que criaram. E aí a gente falou, nós estamos muito bem. Temos que agradecer muito a Deus. Porque temos um cachê legal, né, razoável. E temos shows em todos os estados. Nós vamos passar esse mês agora em 9 estados diferentes. Olha aí, coisa boa. Então é muito bacana, né? Com certeza. Nessa fase toda a gente tá desse jeito. Isso é de novo um presente de Deus pra nós. Tá indo super bem. Só sucesso. É. Inclusive eu ouvi falar, né, que de acordo com os assessores, né, e com o público também, com os fãs, que só no São João vocês cantaram para uma média de 1 milhão de pessoas, né? Juntando todos os públicos, né? Vocês foram para a Bahia, foram para outros estados. Como é que foi essa turnê? Porque, na realidade, vocês foram divulgar justamente esse terceiro CD, que é o Rainhas da Balada, né? E cantar também. Eu acho que nos shows vocês cantam tudo, não só desse... Dos outros, né, também. Dos outros também, né? Todo mas mundo... a gente canta a maior parte das músicas nossas. Isso que é legal, né? Isso que é legal. Você e a galera canta, né? Pra cantar? Bom, né? E assim, no São João, a gente já tava tocando esse repertório e a galera já tava cantando a música Dupla Traição e Te Esperarei. Porque foi feita aquela ação dos CDs, lembra? Que foi 150 mil CDs dentro de um jornal da Bahia. Legal. As pessoas compravam esse jornal por um preço e eles já ganhavam o CD antes da gente ir pro São João lá, 2 meses antes. Que e aí quando a gente chegou, já tava buscando a boca de todo mundo. E o CD acabou em 4 horas. O CD chegou em 6, o jornal acabou em 4 horas. O CD chegou 6 da manhã e às 10 não tinha mais nenhum exemplar. Olha que legal. E vem cá, eu fiquei sabendo que vocês também foram para Manaus, né? Foram para onde? Vamos agora novamente para Belém. Olha que legal. Agora esqueci o nome da cidade que a gente vai também. Vai ter dezembro. Lá no lado do norte, a gente é muito forte. Pegaram 3 horas de balsa, se é verdade. Pra chegar de até balsa, feijão de carroça, do que for preciso para buscar o pão cada dia. E olha que para chegar lá no extremo norte, não é qualquer banda que chega e volta. É, porque é diferente o estilo de forró deles, né? E aí vocês chegaram e conquistaram mesmo, isso é muito bacana. Sinal de sucesso mesmo, viu? Loucura. Eles falam lá, os contratantes, que de forró mesmo, só quem tá forte é a gente, nós duas. É porque então, o resto lá, o que tá invadindo é o sertanejo, né? É, o sertanejo tá muito forte. Então a gente fica feliz, né, de saber que a gente vai pra lá, Beth, chega lá, os fã-clubes tá tudo na porta lá do aeroporto. Tá uns 30 pessoas cantando as músicas. Eu digo, eita, nós, Simone, olha quem já tá ali esperando. Aí quando já chega lá, eles tudo cantando as músicas. Até violão eles levam pra cantar as músicas. Qual é a música que não pode faltar no show? Quer dizer, são muitas, mas qual é aquela, a cerejinha do bolo que não pode faltar no show? São amores. Nossa Senhora. Sorte. Tenho sorte de te conhecer. Então, vamos cantar um trechinho de cada, assim. Não só uma frase, mas um pedacinho bem gostoso pra gente poder curtir. Sorte, eu acho que foi uma música que marcou muito. Até porque foi um clipe muito lindo, né? Que vocês fizeram. E bacana. Não tinha uma só banda de forró que não cantasse essa música. É verdade. No seu repertório. Sorte, tanto sucesso. Sorte, né? Com tantos outros sucessos, né? São Amores, que é da autoria de vocês, é uma, né? Uma adaptação que eu fiz, né? Algumas, porque às vezes eu pego algumas músicas de fora e faço minha adaptação, assim. Mas mais ou menos dentro do que eles dizem pra não... Porque o certo de se fazer isso é dentro do que se dizem. Mas assim, se você pega a liberação pra gravar, a letra que vale é a minha, que eu escrevi, entende? Então vamos um pouquinho de sorte aí, como é que é? Tenho sorte de te conhecer, sorte de poder amar você.
sorte de dormir nos braços teus. Sorte de beijar a tua boca, sorte de tirar a tua roupa, sorte de acordar ao lado teu. E aí vai. E são amores. São amores, amores que matam, amores que ferem, amores que dói, amores que amargam. Menti tão bem, parecia verdade tudo que me falava, e ainda estou te amando. Thanks. Te envio poemas que escrevi com minha letra, te envio mensagens às 4h40. Garoto, eu odeio a você. Mas eu admito, eu tenho que dizer. Garoto, eu odeio amar você. Lixo, minha, ela é um lixo. Ai, ai, tenta, eu te esperarei. Nós sentaremos juntos frente ao mar. Tá estouradíssima. Essa música, você gravou um clipe no estúdio, quando você tava... Foi lá junto com a Medista. Com a Medista, vocês estavam gravando o CD. E aí uma fã, acho que filmou você, né, e tal. Aí botou o make-off, que já tem quase um milhão de assistidos. Já pensou. E o primeiro clipe da carreira solo de vocês? Foi o Quero Quero? Então, teve já uma prévia que a gente tava prestes a sair do Falando Muito, que foi Se Eu Fosse Um Garoto. Se Eu Fosse Um Garoto. Que você, a gente já tava usando Simone e Simário. Uhum. E aí tem 1,5 milhão de acessos no YouTube. Canta um pedacinho. Se eu fosse um garoto, eu faria diferente. Eu não te tratava assim, eu não te magoava assim, não me deixava só aqui. Chegaria mais cedo, não de madrugada, não te trairia, eu não faria nada que te magoasse assim. Por aí, sabe o que eu acho legal, assim, de vocês duas? É que cada uma tem o seu estilo, né? Tem um timbre diferente. E bem no começo, eu me lembro que as músicas eram mais na voz da Simone, né? Sim. E eu sentia falta também da tua voz, porque as duas se completam, né? E aí, depois de um tempo, a coisa foi se equilibrando e tudo. É, mas e foi é porque eles queriam, assim, a própria atriz, entretenimento, eles queriam dessa maneira. Mas com o tempo eu fui mostrando que eu tinha talento, que eu tinha coisas boas pra mostrar. Então com depois certeza. Eu comecei a compor, né, a mostrar coisas, aí fiquei muito mais segura com a minha voz. Então eu fui ganhando esse espaço e graças a Deus hoje com é só alegria. Inclusive o último CD tem mais músicas que eu canto do que a própria Simone. Olha aí, tá te mafiando, viu? Tá te engomar. Mas não é não, claro. Imagina. Mas tá bom, tá tudo rachadinho. Mas não tá não, Beth, sabe por quê? Porque, na verdade, ela canta muito no show também, né? Uhum. Ela canta bastante. E aí, o que que aconteceu nesse CD? É porque ela tava meio apaixonada, desligada, e aí sobrou, né, pra mim. Olha que coisa boa. Sim, né? Recém-casada, cheia de amor pra dar. Tá indo, né? Tá indo, né? Tá bom? Tá ótimo. Bom demais, hein? Tá bom. Gente, o que acontece de legal, assim, no show de vocês? Assim, eu acompanho sempre no Instagram, na internet, e eu vejo a descontração de vocês, né, no palco. O que é mais legal, assim, quando vocês estão no palco? Cara, tem uma parte que é boa. É mais legal quando o som tá excelente, o povo animado. E é legal de verdade. Não tem perigo do chão ser ruim, né, Sara? Verdade, isso é verdade. Mas tem a parte de nós pegar a galera pra dançar, às vezes, Rainha da Balada. Aí pega uma galera massa, velho. Umas figuraças. Aí a gente se diverte, menina. Tem cada figura. Eu e assim, às vezes são pessoas simples, mas tão felizes. Legal. E os músicos também, eu vejo que eles entram também na onda de vocês, né? Gosto eles demais. Dançam e então. Tal. Galera é boa, a equipe boa. Legal. A gente tá com a equipe boa, graças a Deus. É, às vezes você vai trocando, né? Porque às vezes você pega é uma galera e tudo. Né? Mas às vezes tem às vezes as pessoas não sabem, Beth, o que tem nas mãos. Uhum. Né? Porque assim, minha banda... Tá tocando muito agora esse período. Uhum. Mas é uma banda que, assim, quando a gente quer tocar pouco, a gente toca pouco. A gente decide o que a gente quer fazer. Com certeza. Então é bacana isso. E paga eles direitinho. E são todos registrados. E a gente faz tudo direitinho. Tudo certinho. Né? O camarim da gente... A gente normalmente tem dois camarins porque somos meninas. Mas quando não tem dois, que a gente vai, a gente entra lá e a gente chama os meninos pra comer tudo que tem aqui. A gente não tem frescura com nada. Trata todo mundo igual.
Inclusive, o de Lauri, que é, canta também com vocês, né? Ele foi chamado pro The Voices, né? Menino! The Voices. Muito legal. Só pra você ver o nível dos músicos que acompanham as meninas, né? Estouradíssimo. Né? Ele compõe muito comigo, de Lauri. Pois é. Faz a dupla traição comigo. É dele, dupla traição? É, a melodia eu já tinha. E aí eu falei pra ele que, de Lauri, eu tô com essa melodia sim. Mas eu gostaria de melhorar e fazer a letra. E eu quero dizer isso. Então a gente se trancou quatro horas no quarto ali. Foi alguma história verídica? Eu sempre fantasia pura. Escreve letra que as pessoas... Eu fico olhando as pessoas, Beth. A vida das pessoas. Eu sempre me baseio pela vida das pessoas. Canta um pedacinho aí de Dupla Traição. É lindíssimo. Pega-me, mole. Tô cantando pelo nariz, tá vendo? A mulher, ela tá gripada e tá cantando com essa potência toda. Imagina se a mulher não tivesse gripada. Ela entrou dentro da minha casa, fingia ser minha amiga e eu caí nessa roubada. É desse jeito. Ela conseguiu levar o meu homem, ele se arrependeu e a saudade lhe consome. Isso pra mim foi dupla traição. Eu tô muito gripadinha, você não tá entendendo? Você é a minha amiga. Vão morrer sem meu perdão. E aí vai. Lindo demais, gente. Foi muito bom bater esse papo com vocês. Duas vozes lindíssimas. Lindíssimas. Duas guerreiras. Eu acompanho vocês, eu tava comentando em off. Acompanhei vocês desde o início, quando a gente ia fazer show em São Paulo, quando eu cantava no Mastruz com Leite. E vocês ficavam lá nos bastidores, né? Vendo show, curtindo. Fanzona. Né? Então é muito bacana ver vocês crescendo, fazendo sucesso, construindo a vida de vocês. Uhum. E só desejo mais felicidade, mais sucesso. Obrigada. Tá aqui o CD das meninas, tá lindo demais. Esse aqui é o volume 3, Rainhas da Balada. Curtam o clipe. Pois é, acessem o clipe no YouTube, também pode entrar no site simonesimaria.com e baixar o clipe, dar uma olhada lá no clipe, né? Rainhas da Balada. E também tem Eu Te Esperarei, o Make Off, que é uma música linda, vale a pena ver. Tem Dupla Traição de Simone e Simaria, as coleguinhas. Tem Quero, Quero. Tem Se Eu Fosse um Garoto. Tem Sorte. Tem tanta coisa boa pra você curtir. É só acessar a internet no YouTube ou no nosso site oficial, simonesimaria.com, e você ficará por dentro de tudo, a agenda e por onde a gente anda. Ou siga no Instagram, SimoneSES e Simaria Mendes, né? Ou a página oficial do Face, facebook.com/SimoneSimaria. É nóis. Olha aí, não tem como não achar essas meninas, viu? E acompanhe sempre, porque as rádios todas tocam o sucesso de vocês. Verdade. Vocês estão sempre na mídia, então sucesso mais ainda. Obrigada, que Beth. Deus abençoe mais ainda a vida de vocês. Amém. E o trabalho de vocês, né? Amém. Porque se a gente não tá bem na vida pessoal, o trabalho também não flui legal. Complicado. Então, primeiro que Deus abençoe a vida de vocês. Amém. E aí o trabalho vai fluir, coisas boas vão vir sempre. Bom? Muito obrigada, viu? Obrigada por ter vindo, obrigada. Né? Que esse programa dure muitos anos, que você continue fazendo o que você gosta. Um beijo pra sua filha, pra Medício, que a gente gosta muito dele. E logo, logo tô lá gravando outro CD, hein, Dício? Olha aí, tá vendo? É nóis. E agradecer também ao assessor de vocês, o Júlio Macedo, né? Que fez todo o contato, ele queridíssimo. Um cheiro bem grande pra você. Vocês também que cederam espaço, porque essas meninas são super ocupadas, né? Bom, o programa vai ficando por aqui. Quero agradecer também à Clínica de Beleza Rose Marcelo e também ao meu querido Kelton da Canavial pelo look de hoje. Um beijo bem grande. Tchau, tchau. Noite é nossa, pó beber e pó curtir. O carro lotado, som bem alto, mais um toque de perfume, retoque na maquiagem, para o carro e desce flash. Parece até que são rainhas da balada. Quando ela chega, toda festa para. Parece até que são rainhas da balada. Quando ela dança, todo mundo para. Ela só com mal, vice de primeira. Quando tão beba, sobe em cima da mesa e começa a descer. Começa a descer. Desce, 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 desce,
desce, desce, desce, desce, desce.